criança pequena na família, que adora histórias para crianças ou que trabalha com a primeira infância. Dias 19 e 20 de agosto, a equipe do Ler é uma Viagem estará em Valinhos, oferecendo gratuitamente uma formação em mediação de leitura para crianças na primeira infância. Para participar, inscreva-se no site www.leraumaviagem.com. Vamos ler, brincar, contar histórias e criar coletivamente um piquenique literário. Será realizado no dia 20 de agosto, na Praça Washington Luiz, das 9 às 11 horas da manhã. Convidamos todas as famílias de Valinhos para participarem do nosso piquenique literário em tapetes voadores, tendo feito a formação ou não. É só chegar com as crianças. Uma realização Ler é uma Viagem, Ministério da Cultura, CTG Brasil, Cabot e Eaton Brasil, com apoio da Prefeitura de Valinhos. Olá, você que tem criança pequena na família, que adora histórias para crianças ou que trabalha com a primeira infância. Dias 19 e 20 de agosto, a equipe do Ler é uma Viagem estará em Valinhos, oferecendo gratuitamente uma formação em mediação de leitura para crianças na primeira infância. Para participar, inscreva-se no site www.leraumaviagem.com. Vamos ler, brincar, contar histórias e criar coletivamente um piquenique literário. Será realizado no dia 20 de agosto, na Praça Washington Luiz, das 9 às 11 horas da manhã. Convidamos todas as famílias de Valinhos para participarem do nosso piquenique literário em tapetes voadores, tendo feito a formação ou não. É só chegar com as crianças. Uma realização Ler é uma Viagem, Ministério da Cultura, CTG Brasil, Cabot e Eaton Brasil, com apoio da Prefeitura de Valinhos. Olá!